E aí, pessoal, tranquila a caminhada? Esse tempo assim, né? Não tá sol, tá? Tá ótimo, é. Just a flock of birds. Bem, eu tive câncer de mama em 2009, eu tinha 38 anos. E a ideia da caminhada surgiu em 2015, quando eu comecei com o estudo de Pilates, Conexão Pilates. E a ideia foi muito bacana, todo mundo aderiu, é uma iniciativa que a gente tem do trabalho da prevenção do câncer de mama. E a gente aqui também fala da importância da atividade física, né, dela. A atividade física é muito importante na saúde, tanto física quanto mental. E como a gente trabalha, né, com física... Você já participa desde que ano? Sim, eu participo desde que eu entrei no Conexão em 2016. E achei a iniciativa muito legal. Muito legal. Pelo exemplo que a gente tem, justamente pela anfitriã, né, desse evento. Então, assim, achei muito legal que incentiva outras mulheres também a terem esse pensamento de se cuidar e colocar seu alto astral para cima, porque o Pilates traz isso, além da atividade física, ele traz uma saúde mental muito boa, porque é uma terapia, né, para a gente. E uma 2019, né, com cura. Isso aí, é da força. Bom dia, nós estamos aqui na quarta caminhada pelo Outubro Rosa, da Conexão Pilates. E eu sou a Cristina Fidalgo Santoro, mastologista, colaboradora do evento. Já é o quarto ano que eu participo. Esse ano a gente trouxe o Dr. Benedito Firmino para ajudar na palestra, colaborar, nos auxiliar. A gente tem feito palestras ao longo desses anos, junto com as alunas do estúdio, para tentar ajudar, né, cada vez mais na conscientização quanto à importância da prevenção do câncer de mama. E esse trabalho da equipe do estúdio é muito importante no sentido de que nós sabemos que nós não temos, na verdade, uma prevenção efetiva do câncer de mama. Né? A gente consegue diminuir os casos de morte por câncer de mama, a gente consegue ter uma taxa de cura muito alta nos casos de câncer de mama quando eles são detectados precocemente. Para detectar precocemente, a gente precisa realizar os exames de rotina. A gente precisa fazer muito mais eventos sobre isso. A gente precisa que o Outubro Rosa dure o ano todo, né? Que todos nós tenhamos realmente essa conscientização e que nós possamos ser multiplicadores. Cada mulher que aqui está, levar para sua família, levar para seus amigos, seus colegas de trabalho, a importância de, mesmo estando bem, mesmo estando assintomática, fazer os exames anuais. Porque tem uma grande diferença você diagnosticar um câncer quando ele é uma microcalcificação, quando ele é uma lesão de 3, 4 milímetros, que isso é cura, né? Do que você não fazer os exames. E quando você vira tocar a sua mama e encontrar um nódulo de 2, 3 centímetros, já pode já estar evoluindo dentro dessa mama há 2, 3 anos ou até mais. Então a gente perde um momento precioso de iniciar o tratamento, de fazer a cura desse caso. É isso que a gente quer passar para vocês, que todo mundo tenha uma ótima caminhada e bom dia para todos. E mulheres ficam com limitações por causa da retirada dos linfonodos, algumas passam por isso. E o trabalho do Pilates é muito focado nessa área também, é bem importante na reabilitação do paciente. E recomendado pelos médicos, pelos oncologistas, eu mesma passei por essa situação e é bem interessante o trabalho. Também o evento é uma forma de, acho que, confraternizar, né, também com todos os alunos, com as instrutoras e também conhecer o outro também, acho legal também. Se apegue da mama.
tiver tipo casca de laranja, mentaliza a casca da laranja, principalmente a laranja seleta, aquela casca mais grossa, tiver tipo casca de laranja, procura o médico, pode ser um câncer de mama. Se a pele estiver avermelhada, é diferente, mas está inflamada, procura o médico, pode ser um câncer de mama, porque nós temos um câncer de mama inflamatório, é o câncer que inflama. Tá? Depois, vamos partir para onde? Para os mamilos. Os mamilos são para fora, não são? Tem algumas que desde jovem sempre foi para dentro, aquela paciente que tem dificuldade de amamentar. Mas desde jovem sempre foi para dentro, não se preocupa. Agora, aquela mulher em que o mamilo era pontiagudo, de repente ele começou a ficar para dentro, começou a ficar achatado, começou a ficar invertido, procura o médico. Pode ser um câncer de mama. Nós médicos usamos quatro, porque tem uma maior área de contato, tá? O que vocês acharem melhor. E faço esse exame assim, ó. Os dedos deslizam na mama, olha. Ó. Vocês estão entendendo? Deixa o dedo deslizar na mama. Não pode ser assim não, tá, gente? Assim tá errado. Não pode ser assim também, tá errado. Quanto maior tecido, quanto maior área de mama a gente poder examinar, melhor. Um toque de autoestima. Ela vai falar só um pouquinho. Ela não vai se entender muito não, tá bom? Bom dia. Eu sou a Ana Paula Pingarelho. Você vai lembrar de Pinga? Pingarelho. Eu vou pedir para que vocês ficassem um pouquinho mais para cá, pode ser? Aí depois de dar uma acordadinha, dar uma mexida. Virar um pouquinho para cá. É, minha formação, eu sou psicóloga, sou coach. Estou muito feliz de estar aqui. É, pela minha formação, porque é baseado nela que eu vou compartilhar esse toque de autoestima com vocês. É... Quem aqui sabe o que é autoestima? Rapidamente. Quem arrisca dizer? Quem? Alguém? Não, ninguém sabe. Ninguém? É como eu me sinto diante dos problemas. Coisas boas, coisas ruins. Isso, ó, de uma maneira bem simples, autoestima é a visão que eu tenho, a ideia que eu tenho de mim mesma. Na psicologia, a gente costuma dizer que é o julgamento, a avaliação que eu faço da minha imagem. Busca ajuda. Então, além de você buscar um médico, exames, o toque de autoestima no dia de hoje é procure um profissional, um psicólogo, enfim, como você quiser, sua religião, converse, mas eu digo mais um psicólogo, porque você vai trabalhar com o seu autoconhecimento. Como a gente reconstrói a autoestima? Me conhecendo, eu entendendo onde eu estou legal, e aí eu tenho que acreditar nisso, ter segurança para isso. E onde eu estou legal, eu vou fazer pequenas mudanças. Porque as pequenas mudanças, o somatório das pequenas mudanças, trazem mudanças, grandes transformações consistentes. Up to the sky.